Fala aí, caçador de demônios, aqui é o Léo, as irmãs de Diablo 4. Vídeo hoje de construção completa do Barba do Sangramento. Lembrando que o game ainda está em beta fechado. Final do mês a gente nós teremos a beta aberta. Então, estamos sujeitos a alterações quando o jogo lançar, tá? Build Sangramento, como vocês viram na introdução aí, muito forte, tanto para mapear quanto para singotagem. Defesa bem robusta, dano aceitável, levando em consideração a bicha tá voltando um pouquinho mais para defesa. No Diablo 4 a gente vai ter uma novidade aí, tá? O Barba pode equipar até 4 armas, sendo duas armas de uma mão, né? E duas armas de dupla empunhadura. Lembrando que agora, dependendo da skill que você for usar, no slot que você for usar, ele vai usar a arma específica, tá? Por exemplo, eu tenho uma arma de duas mãos de corte, que é a espada, e uma arma de concussão, que é o meu martelão ali. Eu posso escolher qual arma que vai soltar a skill, tá? Dá para configurar isso, ficou muito legal, né? Observando que também as armas de uma mão, tudo que tiver de dano atributo nela, elas se somam também com armas de duas mãos e vice-versa, tá? Então, eu posso, nessa build eu tô jogando quase que 100% só com arma de duas mãos, porém, o bônus da arma de uma mão também entra no cálculo. Dito isso, bora falar aqui do equipamento. Começando aí pelo elo, no capacete, tá? Uma linha tá com velocidade de ataque e de habilidade básica, uma resistência, e ali eu tô com um grau para golpe mortal, tá? Golpe mortal é nosso skill de finalizar para matar boss, mais um grau quer dizer que eu posso usar skill sem precisar gastar ponto nela, tá? Se eu tiver com zero, eu ganho um ponto. Eu gravei nela pelo Codex, vou explicar isso em outro vídeo. Causar dano ao inimigo elite, você concede uma barreira, que é um escudinho, né? Que absorve até 315 de dano por 10 segundos, ativa uma vez a cada 30 segundos. Muito forte, tá? Eu tenho por volta aí de 400 e pouco de HP, ou 500 e pouquinho de HP, então ele absorve até 315, mais de 50% da minha vida um escudo, tá? E boss dá muito dano, então essa linha para capacete ela é muito forte. Então meu elmo eu deixei desse jeito. Tá na linha do peitoral. Primeira linha aí, resistência à sombra. Segunda linha, mais um grau de brado desafiador, que é o nosso buff, que a gente ganha mais defesa e provoca os inimigos para atacar a gente, tá? Mais 2,5 de redução de dano sobre fortificação. Fortificação é mais uma linha de defesa nossa. E eu gravei pelo Codex, depois de trocar de arma 6 vezes, você recebe 46 de fortificação, tá? Que é a nossa linha de defesa. Então, muito tanque esse peito aqui. E a geminha, tem um slot no peito, eu botei 5,5 de vida máxima, tá? Dá para chegar aí a 10, 11 de vida slotando. O peito tá muito forte. Então, na luva, tá? 3,5 de chance de crítico, não serve para nossa build. Na linha de baixo, velocidade de ataque. E na terceira linha, mais um grau para despedaçar, que é nosso skill de dano em área, tá? Gravei no Codex, um golpe de sorte, dano direto contra inimigo sangrando, tem até 31% de chance de atordoá-los, tá? Atordoar aqui é o famoso stun. Então, quando a gente aplica o golpe sorte, a luva está dando mais 31% de chance de stun com o inimigo sangrando. Muito forte, coloquei esse ADD de Codex na luva e numa outra parte do equipamento, que daqui a pouco a gente acha. Na calça, escolhi essa linha como base. Ao se ferir, você também recupera 30% de recurso com sua poção. Se ferir em Diablo 4, quer dizer que você esteja com 35 ou menos de HP. Recurso, no caso do Barba, a gente vai recuperar a fúria para a gente soltar skill e um pouco de redução de cooldown das skills, tá? Primeira linha, força. O ideal seria força em todas as linhas de equipamento. Redução a inimigos próximos, né? Recebido. E vida máxima. Eu gravei no Codex, depois se você trocar arma 6 vezes, a gente vai ficar trocando entre armas de duas mãos e o nosso martelão ali de concussão, a gente ganha mais 46 de fortificação, que é mais uma linha de defesa, slot aí, vida máxima, beleza? Para nossa bota aí, linha padrão, evadir consegue brevemente 40% de velocidade de movimento. Eu escolhi 3 resistências na quarta linha ali, mais 5 para todos os atributos, tá? Poderia ser espinhos, mais vida, mais fortificar, também fica bacana, tá? Golpe sorte dela, dano direto contra inimigo sangrando, tem mais 36% de chance de atordoar por 2 segundos. A gente tem isso na luva e aqui na bota, somando 67% de chance de dar stun, tá? Com o inimigo sangrando, muito forte. Então, a muleta padrão, tá? Garganta do Guerreiro de Ferro. Ele vem com pele de ferro ali como afixo padronizado, que dá pra gente mais 24% de redução
de dano muito forte, tá? Ele vem com mais um grau de habilidade de briga, o ideal seria habilidade de defesa ou habilidade principal. Velocidade de movimento pra gente é legal, o dano, redução de dano e fortificação também é muito interessante. O ideal que seria mais um de grau de defesa, habilidade de defesa e mais resistências com pele de ferro, seria o amuleto ideal para a build. Bom, vamos passar para os anéis. Tá? O primeiro anel, resistências, tá com dano físico, dano contra inimigos com lentidão, funciona para nossa build, dano de acerto crítico é legal, tá? A gente não pode ter chance, dano é legal. Quando a gente gritar, o dano é isso mesmo. Golpe, sorte que eu gravei, a gente ganha mais, tem 30% de chance de ganhar mais 20 de fúria quando a gente usar despedaçar, tá? Códex obrigatório para anel, muito forte isso aqui. Gravei no meu segundo anel também, né? Ele veio, na verdade, ó, despedaçar mais 30% de chance de regenerar fúria, resistência de novo, dano físico, dano contra inimigos próximos, vida ou matar, dano ao longo do tempo, que é o nosso overtime, que é o dano sangramento. O anel tá perfeitinho. Pra arma nesse slot, obrigatoriamente a espada de duas mãos, tá? O ideal é essa arma que eu tô usando, vértebra do estripador do Berserk. Ela dá pra gente aí esse ADD que é muito foda. Ao causar dano direto sob efeito de Berserk, causa dano de 68% do dano base, como dano de sangramento adicional ao longo de 5 segundos. Ou seja, sua skill vai dar, aplicar o dano dela, vai aplicar o sangramento mais esse adicional de 68%, tá? Que é um DPS a mais pra build. A minha ali, o ADD vem mais 20 todos os atributos, forte, dano de habilidade base, básica, muito bom pra build. 27% de dano de golpe brutal, muito bom pra build também. Dano crítico ali é aceitável, não tem chance, então a arma tá com rolo até muito bom, tá? Lembrando que o sangramento, ele não dá dano de crítico. Porém, o dano base ele pode critar, né? A build não tem chance de crítico, às vezes pode ocasionar um dano crítico. A gente tem o dano de acerto aí que interfere em nada pra gente. Lembrando que as skills de sangramento, elas dão um dano direto e o dano de sangramento, que é o dano mais alto. O dano direto ele pode critar, querendo ou não, é mais dano pra gente na build, tá? Obrigatoriamente nas armas de uma mão, dois machados, tá? Porque a gente ganha chance de crítico quando você tá usando dois machados, beleza? Habilidade códex nessa arma pra gente não faz diferença, né? Um golpe de sorte, porque ela dá pra causar dano, né? Com salto, revolta e redemoinho. Tem 42% de chance de chamar um ancestral. A gente não usa esses skills, então difere pra gente, tá? É, usar duas espadas aqui pra gente também não vale a pena, porque não vai dar bônus pro sangramento. Então a nossa próxima machada aqui, nossa, ela já faz diferença, porque ela dá pra gente 84 de espinhos quando a gente tá usando Berserk. Linhas dela, tá? Dano de golpe brutal é bom, dano de habilidade básica é bom, 20 que força nem se fala, atributos também excelente. Esse machado é o Bulova do Desejo da Morte, né? Dá dano quando inimigos saudáveis, inimigo saudável é com 80% de HP pra cima, tá? Então eu tô usando esse machado por conta do golpe sorte dela, que é interessante, o slotei com dano ao longo do tempo, e por ser machado ele encaixa na build perfeitamente sem precisar mexer. Beleza? Próxima arma aí, martelo de concussão, tá? Ele já vem com dano de golpe brutal como padrão, por isso que eu tô usando ela. Ela vem com os rolos perfeitos pra build, vem com dano com lentidão, habilidade básica, dano vulnerável, vem 28 de força e eu esgotei com mais 2 golpe brutal, tá? Golpe brutal pra build faz com que a gente tenha um dano adicional, tá? Que é aquela linha azul quando a gente acerta o inimigo. Então esses são os equipamentos pra build. Árvore de skill, tá? A build é baseada em sangramento, então a única skill aqui básica que dá sangramento é esfolar, tá? Como que ela funciona? Ela dá um dano de 31, um dano direto, já vai direto na vida, mais 225 de dano de sangramento ao longo de 5 segundos. Então durante 5 segundos o bicho vai ficar procando dano até somar esses 225, tá? O que que acontece? Essa é a skill que mais dá dano. Então praticamente ali a gente vai dar 225 mais 31, né? 256 de dano total com uma skill. A gente tem aqui Frenzy, que dá 113, Trombar, que dá 198, e Ataque Repentino, 198 também. Tá, então assim, são skills diferentes, a gente vai focar só em sangramento, a gente vai desfolar, tá? Level 1, primeiro skill a gente pega ela, level 2 na verdade desfolar, a gente vai pegar aqui no level 3, esfolar aperfeiçoado,
Então esse folato tem 10% de chance de deixar o bicho vulnerável. O bicho vulnerável, ele toma mais 20% de dano, tá? Ele ficando vulnerável, a barra dele fica roxa. A gente tem vulnerável por 2 segundos. E a chance é dobrada por arma de duas mãos, tá? Usando essa skill, que é a skill base, o esfolar ele sempre vai usar arma de duas mãos, tá? Então nossa build já vai ser baseada em arma de duas mãos, para sangramento. Então aqui a chance dobra, então a gente vai ter 20% de vulnerabilidade, deixar o bicho vulnerável. Esfolar de combate vai ser a nossa skill de level 3, tá? 1, 2, 3 mesmo. Então, esfolar o inimigo, quando esfolar causa dano direto, então aqueles 31 de dano, você recebe 3% de redução de dano e 42 de espinhos por 3 segundos, tá? Mais pra frente vou falar um pouquinho de espinho. Espinho é muito importante para nossa build também. Isso acumula até 4 vezes, ou seja, 4 vezes tem 12. A gente tem 12% de redução de dano quando a gente acertar o inimigo aí por 3 vezes, tá? Mais 42 de espinhos cada stack, eu acredito, tá? Então a gente passa aí 4 vezes 3, 12, mais 126 de espinhos a mais quando o stack pegar, tá? Então a gente começa aqui a árvore com esfolar, pega os dois upgrades de esfolar, a gente vai descer para a skill principal, tá? Nossa segunda skill, a nossa skill diária, vai ser a despedaçar. Ela também dá sangramento, tá? Ela vai dar 68 de dano direto e 546 ao longo de 5 segundos. Então, brincando aqui, ó, a gente tem 600 e poucos de dano de sangramento só nesse skill, que é muito dano, skill pesada, tá? Pegou essas três, desceu aqui para a principal, pega o esfolar, já vai pro upgrade dele também, tá? O despedaçar, na verdade. Tá, pegou o próximo upgrade dele, despedaçar, aumenta a duração de vulnerabilidade nos inimigos por 2%. Então a gente está batendo inimigo aqui para encher nossa barra de fúria, né, para a gente gastar a fúria. Aqui a gente tem chance de deixar o inimigo vulnerável aqui 20%. Se não ficar vulnerável aqui, a gente está enchendo a barra, a gente vai soltar um despedaçar. Se já tiver vulnerável, a gente vai aumentar essa vulnerabilidade por mais 2 segundos. E a próxima skill, despedaçar furioso, tá? Despedaçar com 7, 4 de fúria pro inimigo atingido. Se eu tenho um grupo ali de 4 inimigos na minha frente, deu um hit, né? 4x4 ganha 16 de fúria. A skill ela gasta 35, então 16 volta pra gente. Então ela custa metade. Beleza? Eu acho que muito interessante. Eu tô apanhando aqui fora. Ó, o bicho morreu só de espinho, velho. Precisa nem bater. Bacalhando o vídeo, maldito. Voltando aqui, despedaçar aperfeiçoado, pega ela, depois em seguida a gente vai despedaçar furioso, tá? O que acontece? Essa passiva aqui, pontos de pressão, quando você utiliza uma habilidade principal, ela no nível 3, você ganha 30% de deixar o bicho vulnerável, 10% por ponto, tá? A gente vai usar ela, essa aqui, o nodo aqui, esse, toda essa árvore skills são skills principais, tá? Redemoinho, martelo, ancestral, revolta, golpe duplo, todas são principais. Então essa passiva ela atinge todas essas daqui, tá? Então aqui a gente tem 30% de chance de deixar vulnerável com a nossa despedaçar. E aqui a gente aumenta o tempo de vulnerável, tá? Por mais 2 segundos. Então a gente ganha 2 aqui, mais 2, 4 segundos de vulnerabilidade. É um tempo bom. Tá? Pegou esse despedaçar, os dois upgrades a gente vai descer. Então a gente vem para a árvore de defesa, a gente vai começar a pegar as skills para a gente tankar, tá? Primeira skill que você vai pegar vai ser brado desafiador, tá? É o grito, tá? Ele dura, ele tem recarga de 25 segundos. Ele reduz o dano atingido, né? Você provoca os inimigos vai vir para cima de você, vai focar em você, se você tiver em grupo. Você ganha redução de 40% por 8,8 segundos. Isso aqui é muito forte, tá? Se reduz o dano praticamente em quase metade, só nesse stack. Lembrando que a nossa skill esfolar, ela estaca 3 vezes, né? Cadê o buff dela? Aqui, ó. Ela estaca 3 vezes, então a gente tem 3%, a gente vai ter 12% de redução de dano aqui. 12 mais 40, que são 52 de redução de dano, tá? Nesse combinho aqui. Pegou esse skill... O brado, a próxima skill de defesa vai ser
pele de ferro, tá? Então o que acontece? Pele de ferro, você vai ganhar uma barreira que absorve 50% da sua vida perdida em 5 segundos, tá? Ou seja, ela vai criar uma barreira, que é um escudinho azul. Eu vou mostrar a gameplay daqui a pouco. Na sua barra de life, ela vai absorver metade da sua vida. Exemplo, se eu tenho 500 de HP, ela vai absorver 250 de dano. Tá, pegou o brado, depois vem pra pele de ferro. Vamos pegar os upgrades dela, tá? A barreira de ferro, a pele de ferro absorve 5% a mais de sua vida, então a gente vai pra 55, tá? Não, 55 aqui, no próximo grau é 50, aqui vai para 55. E pele de ferro estratégica, a próxima a gente consegue, a gente vai ganhar mais 9% de vida básica e vai a fortificação. Fortificação é mais um buff de defesa, tá? Você reduz o dano, tá? Essas duas skills em conjunto com despedaçar, você ganha muita redução de dano. Isso aqui dá uma sobrevivência incrível pra build, tá? Pegou as duas, pega o primeiro ponto de estouro, que vai dar mais espinhos pra gente. Depois, o primeiro ponto de forte com aço, que aumenta os espinhos. E quando os inimigos acertam nosso personagem, eles recebem 1% desse dano de espinho como sangramento. Então, você pode ficar parado no meio do bolo batendo. Os mobs começam a te bater, eles tomam um reflexo de 1% do dano como sangramento, tá? Isso aqui é muito bom para limpar em grupo também. Pegou o brado, pegou a pele de ferro, os dois upgrades, um pontinho aqui em cada, tá? Se ainda não der para descer para cá, que eu não me lembro mais quantos pontos que são, você vem aqui para pontos de pressão, tá? Para aplicar vulnerabilidade, põe 3 pontinhos aqui. Se não der para descer ainda, bota mais um ponto em estouro e um ponto em forte como aço, tá? Chegou nessa árvore aqui, repara que eu tô com um pontinho roxo em cada uma. Isso aí é do equipamento, tá? Isso aqui a gente não pega. Posso equipar, mas não uso, né? Essa árvore a gente vai pular, a gente vai pegar esses dois buffs aqui só no final. Desceu para a árvore de maestria de armas. A gente vai pegar o primeiro ponto aqui. Cortar tendão, que todo inimigo sangrando e vai desacelerar e vai ficar lento. E cortar até o osso, que inimigo sangrando tomam 6% de dano a mais quando eles estiverem vulneráveis, tá? O inimigo tá vulnerável, você pegou esse ponto aqui e toma mais 6% de dano de sangramento, tá? Bicho baseado no sangramento. Depois a gente vai vir para golpe mortal. Golpe mortal é muito forte, ó, o dano base dela 648, precisa de ter um cooldown muito alto, 15 segundos, tem um pulinho do gato aqui, tá? Pegou um ponto aqui, a gente vai pegar ela. Próximo skill, golpe mortal, cada mais 100% de dano aumentado contra chefe, ou seja, a minha que tá dando 648, você vai dobrar, tá? Vai dar 1.200, 48, 48, pode botar aí 50, pode botar quase 1.300 de dano, só dano base, sem critar, tá? Dano base, contra chefe, vai dar mais 100%. E esse nodo que eu acho muito, muito forte, quando você aplica a skill do golpe mortal a pelo menos um inimigo, você recebe Berserk por 3 segundos. Berserk, ele te dá mais 25% de dano e mais velocidade de movimento contra o efeito ativo, tá? E o que acontece com o golpe mortal, ó? Tá ali na descrição, né? 642 de dano, inimigos à sua frente, ela pega um dano em área na sua frente. Se isso matar um inimigo, a recarga vai ser reiniciada, ou seja, você deu skill e deu finash no inimigo, ele morreu, você não precisa daqueles 15 segundos de cooldown, a skill volta, tá? Então eu uso ela para finalizar o inimigo. Eu solto as duas skills lá em cima, sangramento, daqui a vez que vai morrer, falta um ritmo para morrer, eu uso ela. Dá um dano massivo, finaliza o inimigo, a skill volta, a gente usa de novo. Muito forte, tá? Muito forte para limpar a área. E o nosso ultimate, que vai ser o Berserk, Fúria de Berserk, você pode usar aqui também chamados ancestrais, que eu acho interessante. Mas eu prefiro o Berserk, né? Que a nossa build, o sangramento, ele dá um dano overtime, né? Ao longo do tempo. Eu prefiro o Berserk para aumentar nosso dano, tá? Chegou no Berserk, level 25, tá? Se você fizer as skills não, né?
a progressão da região, tá? Que é os pontos de renome. Você pode ver ali que a primeira dá mais um ponto de habilidade. E a segunda também. A primeira e a terceira, na verdade. A segunda te dá uma carga de poção a mais. Então, praticamente na beta fechada aqui, nós teremos 27 pontos para distribuir, tá? Chegou aqui no level 25, pegou o Berserk. Os dois pontinhos que sobrar, a gente vem para as passivas da Árvore de Briga. Que é a Voz Estrondosa, que aumenta a duração do nosso grito em mais 10%, né? E Grito Gutural, que quando você usa habilidade de grito, né? Todas essas azuis, Grito de Guerra, Brado Desafiador ou Brado de Convocação, toda vez que você ativar uma delas, você ganha mais... faz com que inimigos causarem 8% de dano reduzido, né? Você ganha mais 8% de redução. Então vamos somar aqui, ó. Olha como é que esse combo é muito forte. 40 de redução. Fortificar, vou nem contar, tá? 40 aqui. A gente tem 8. Mas a gente, se a gente colocar aqui, ela ganha 8 pontos por level, tá? Aqui chega a dar 24. Então vamos contar aqui, ó. 40 de redução aqui. Com 8, 48. Nosso buffzinho aqui, ó. Stack 3 vezes mais 12, então a gente tem 60% de redução de dano, fora a pele de ferro e fora o fortificar. Cadê o fortificar? Tá aqui. E fora o fortificar. Brincando aí, ó, nesse combinho aqui a gente deve ganhar mais ou menos 10% de redução de dano. Brincando aí, a gente tem 60 base, fora fortificação e pele de ferro. Eu acredito que a gente deve chegar a 65%, 70% de redução de dano. É muito forte. Uma segunda opção também é pegar a Frenesi, tá? O problema da Frenesi é que ela só dá ataque em um alvo só. Ela dá a gente aí até 60% de velocidade de ataque aumentada por 3 segundos. E a gente tem esse combinho aqui, ó. Cadê ela? Essa aqui, ó. Frenesi de combate, você recebe 8% de redução de dano por cada aplicação de Frenesi. Então o Frenesi ele estaca até 3 vezes. Então aqui a gente tem 24 de redução. A gente pode somar esses buffzinhos aqui, né? Brado Desafiador. Mais o Grito Gutural. A gente tinha 60 mais 24. Ou 60 total, né? A gente chega a mais de 70 de redução de dano, tá? 80% de redução de dano com Frenzy, tá? Com Frenesi. Porém, o Frenesi não aplica sangramento. Ele te dá mais attack speed, te dá mais robustez em questão de defesa, tá? É uma segunda opção muito interessante, mas eu prefiro esfolar, por conta do dano, tá? Que a build, além de ser bem tanque, a gente precisa de dano, só a gente fica dependente só desse skill, a gente tem que ter fúria pra soltar. Mas a opção mais tanque seria a Frenzy, né? Então a árvore skill é essa aí, tá? Dois pontos aí de progressão de região, a gente coloca aqui. Ou se você quiser pode colocar um pontinho aqui, né, para ganhar mais espinhos. Eu vou explicar a mecânica dos espinhos. Ou mais um ponto aqui também. Inibição acelerado fica mais lento. Ou um pontinho aqui para o inimigo tomar mais dano quando estiver vulnerável. Tá explicando a Harvest Way. Do level 1 ao level 25, mais dois pontinhos aqui, 27.